galera, tá no ar mais um programa Tá Fazendo O Que em Casa. Esse final de semana foi movimentado, as festas estavam muito boas e tem uma surpresa pra mulherada também. Fiquem aí, só aguardem. Moço, pra começar a gente vai até onde? Vamos pra Queen's Club, onde teve a noite do reggaeton, sempre bombando a Queen's Club no sábado, se me lembra. Mais uma noite de balada aqui na Queen's Pub, galera. Hoje tem a noite do reggaeton. Roxo, você gosta desse tipo de música? Eu sei que gosta. Claro que eu gosto. Reggaeton é o som das multidões. Meu Deus, depois de uma dessa, vamos até entrar e ver como tá. Hay una fila charlatán de pa' darte fuerte. Que se aliten que estoy suelta como gavete.
pra nadie, pa. Isso aí, galera, Queens Pub bombando como sempre. Lembrando que toda sexta-feira até meia-noite e meia, mulher é free. E nesse dia 25 vamos ter noite do blackout. Quando as luzes se apagam, tequila vir pra mulherada. E Ale, vamos pra onde agora? Agora a gente vai até o Arraiá do Aruba. Foi uma festa temática, ó. Tava top. Quem não foi, perdeu, hein? Vamos lá ver como tá. Aruba Café, viemos preparados. Bom, você não veio, né, cara? Esse chapéu é meu, pode me porque hoje é Arraiá. O que você espera da festa aí, Adrian? Cara, essa festa junina vai estar muito boa. Vai, ó, sério, a galera vai estar bom demais ali dentro, cara. Galera já chegando, vai encher com certeza. Vamos lá pra dentro, então. Se meteu na nossa vida, se intrometeu, e agora só te encontras escondidas. Se intrometeu, o povo se meteu na nossa vida. Se intrometeu, e agora só te encontras escondidas. Ah, Ronaldo, vem comigo. Te quero tanto e ninguém deixa. Dizem que você não é legal pra mim, que você fuma, bebe cerveja e é muito diferente de mim. E além de tudo, com todo mundo, você já saiu sem escolher. O teu passado é tão escuro, tenho até medo de mexer. Mas a minha cabeça pensa diferente, pois quem não tem passado não me dá presente. O meu futuro eu quero mandar. O que é que o povo tinha que falar? Se intrometeu, o povo se meteu na nossa vida. Se intrometeu, e agora só te encontras escondidas. Se intrometeu, o povo se meteu na nossa vida. Se intrometeu. Cara, direto da cadeia. Gabriel, quem te prendeu, cara? Foi o Adrian, velho. Foi o Adrian. Cara, agora fala mais, como é que é a vida de detento? É estranho, porque, olha, tô preso, cara. Os caras tão pensando que, acho que é uma boa, o cara ser preso, olha pro lado aí. Cara, é bom o cara ficar preso, que vem mulherada pra cadeia. O negócio, eu acho que o negócio é ser preso e mandar prender a mulherada, não é? É melhor, vamos ficar preso a noite inteira, se for assim. Cara, quanto que tu vai ter que pagar pra sair daqui? 30, cara. R$30,00. Detalhe, pra outro cara que não é ele, o cara tem que pagar uns 2 pila pra sair. E tô entendendo que mentira, cara. Vou, segue rodando na rua. Agora chega de conversa, tô beijando o outro. Eu sei que é só beijo na boca sem me apaixonar. Pois sou eu que não te quero, olha, eu tô falando sério. O meu lema é pegar todas, é aproveitar. Agora chega de conversa, tô beijando o outro. Eu sei que é só beijo na boca sem me apaixonar. Pois sou eu que não te quero, olha, eu tô falando sério. O meu lema é pegar todas, é aproveitar. Que fui embora, olha amor, eu sei que chora. Fica louca e faz de tudo até me encontrar. Não sei se é desejo ou talvez só quero um beijo daqueles de botar fogo pra se recordar. Não passa aqui nem perto de... Bom, galera, a gente tá aqui com o cara mais feio dessa festa. Não, você é o cara mais feio da festa, não adianta. Não, não sou feio. A minha namorada quis me queimar, falou assim: vai assim que tu tá bonito, pra ninguém olhar pra mim. A namorada tá se escondendo, porque ela sabe que o que ela fez contigo é uma coisa mal, né, cara? Ô, isso não se faz. Eu falei, vamos, porque é o clima da festa. Não, agora, esse cabelo tá mais pra emo que caipira, né? Ô, não. Eu que tenho os conterrâneos todos de Serra Nópolis, que eu amo de paixão, mas ninguém mexe com a gente. Nós somos assim e acabou. Mas tu é assim nada, tu não é assim nunca, rapaz. Mas ó, a festa tá muito boa, a galera tá cheio, né, cara? Ô, bacana, mais uma vez o Aruba tá surpreendendo aí. Pessoal, dia 2, mais uma festa bacana. Todo mundo convidado, festa da Uma Noite em Las Vegas, show de bola. Vem que vai estar mesmo esquema. Então beleza, isso aí, festa temática, a galera curte mesmo, né? Todo mês a gente vai tentar fazer um tema diferente.
festa junina, uma noite em Las Vegas, tem uma festa bacana dia 3 de setembro. Ó, Vaco Live é uma atração nacional aí do eletrônico. O pessoal vem com guitarra, vocal e DJ. Show de bola. Falando em setembro, dia 7, cervejado no Superstar, a segunda, né? Parceria contigo. O pessoal aí, vamos montar uma. Ô, já vamos falar da cervejada dia 23 agora? Dia 23. Começa 3 da tarde, open bar, tudo livre aí pro pessoal só vir se divertir, feriadão. Então beleza, é isso aí galera, vamos rodar pelo Aruba Café. Meu time não ganhou, a grana não saiu, meu carro hoje quebrou, a bolsa de valores caiu, não dou sorte no jogo, clonaram meu celular, se eu correr sozinho eu chego em segundo lugar. Minha lavoura secou, a pinga chegou ao fim, tô de mão dada com azar. Cara, tá, eu já tenho que ir mesmo isso aí. Tá, segura o microfone aí. É hoje, o bicho pega e ninguém é de ninguém. É hoje, eu tô largado e vou curtir o que é que tem. Se não aguenta, bebe leite, tá o fora, chicote vai estralar. Quem tem só dia solteiro, tem gato preso com ninguém. É só beijar a noite inteira e não dá filha de bobeira. É só ficar, ficar. Quem tem só dia sorteiro, tem rabo preso com ninguém. É só beijar a noite inteira e não dá pilha de bobeira. É só ficar, ficar, joga a mão e vem. É difícil. É difícil. Boa sorte pra quem vai. Peão tem que ganhar muita grana. Nem que beba toda a pinga desse mundo, fique na rua louco igual um vagabundo. Só por causa de você, vou tentando não sofrer. Se esse amor ficou pra trás, dor de cabeça, tô fora, não bebo mais. Mas se a saudade apertar e o meu coração chamar, eu vou pro bar. Nem que eu beba toda a pinga desse mundo, fique na rua louco igual um vagabundo. Só por causa de você, vou tentando não sofrer. Quando amanheci, esse amor ficou pra trás, dor de cabeça, tô fora, não bebo mais. Mas se a saudade apertar e o meu coração chamar, eu vou pro mar. A gente inverteu os papéis, eu sou a Ana de Cascavel, vou entrevistar o Adrio. E aí, o que que tá achando da festa? Tá muito boa, Ana, hoje você tomou o meu lugar, né? A festa tá muito boa, show de bola a festa hoje. E por que você entrevista as pessoas? Ah, pra saber o que que elas estão achando da festa, ver se tá boa, pra isso. E você vem sempre no Aruba? Todo sábado a gente tá aqui, né? Tem que vir filmar essa galera bonita. Todo sábado a gente tá aí. Verdade, galera, é muito bonito. Oh, lá em casa. E é desse jeito que a gente se ama. Oh, lá em casa. No sofá, na sala, em cima, na cama. Oh, lá em casa. E é desse jeito que a gente se ama. Oh, lá em casa. No sofá, na sala, em cima, na cama. Bate na palma da mão e vai. Aô, lá em casa. Eu te avisei, cuidado comigo que eu sou um perigo. E você duvidou. Não brinca com quem não conhece, porque eu sou mestre na arte do amor. Agora eu vou te fazer sentir prazer com meu amor. Vou te deixar louquinha de paixão. Enlouquecer, fazer você perder sua noção. Eu te avisei, joguei. Aruba Café, como sempre, sucesso. A galera de qualidade lá, ó, foi uma festa muito boa. E já que a gente tá falando de Aruba, Enjoy, eu quero lembrar vocês, Enjoy toda sexta-feira, das 10 às 11, vodka free para mulherada, sertanejo, de qualidade, topzera. E em julho, mês das férias, tem Enjoy nas férias, toda quarta, quinta e sexta. Quarta tem pagode, quinta torneio de sinuca e sexta sertanejo, ou seja,
Quem for lá vai curtir muito. O Aruba não abre, mas o Enjoy vai estar bombando como sempre. E agora, Rosso, o que a gente tem para fechar o programa? Isso aí, Ara, pra fechar o programa agora com chave de ouro, a gente veio fazer uma surpresinha pras mulheres. A gente foi até Cascavel, no Pantaneiro Bar. Fomos entrevistar nada mais nada menos que Rodrigão do BBB. Curte aí. Pantaneiro Bar de Cascavel, galera. Hoje, quarta-feira, Adrian, tem uma surpresa pra mulherada. Vai curtir, o que que é? Bom, galera, hoje o Rodrigão do Big Brother Brasil 11 tá aqui no Pantaneiro Bar na Noite dos Famosos. Rosso, não é a nossa praia, né, cara? Mas a gente tem que agradar os outros também, com né? Com certeza. Então hoje a gente vai lá ver como que tá, ver a galera que tá ali dentro, se vai curtir. E claro, fazer uma entrevista com ele também pra ver o que ele diz sobre o Big Brother, o que, que ele pretende fazer, é isso aí. Ah, me dá um suador e cara frio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top das top do verão. Ela é top, é filé. Todo mundo tá querendo essa mulher. É a gata mais linda do verão. A mulher que dominou meu coração. Ela envolve, ela é quente. Tô ficando maluco e inconsequente. Me segura se não faço besteira. Grudo nessa sua boca a noite inteira. Onde ela chega, ela vira atração. Quando dança fica louco e vai descendo até o chão. Chão, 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 vai! Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top das top do verão. Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top das top do verão. Vai! É a top do verão com Henrique e Diego pra todo o Brasil. É tudo nosso! Ela é top, é filé. Todo mundo tá querendo essa mulher. É a gata mais linda do verão. A mulher que dominou meu coração. Ela envolve, ela é quente. Tô ficando maluco e inconsequente. Me segura se não faço besteira. Grudo nessa sua boca a noite inteira. Onde ela chega, ela vira atração. Quando dança fica louco e vai descendo até o chão. Chão, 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 vai! Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top da top do verão. Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top da top do verão. Onde ela chega, ela vira atração. Quando dança fica louco e vai descendo até o chão. Só quero ver vocês cantando Beato com Henrique Diego, vai! Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top das top do verão. Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top das top do verão. É a top das top do verão. É amor, é paixão. É a top das top do verão. Tá me dando sua dor e calafrio. Se ela chega perto dá um arrepio. É amor, é paixão. É a top das top do verão. É a top das top do verão. Pantaneiro Bar, hoje a gente está aqui em Cascavel com o Matheus, que é o proprietário. Hoje mais uma noite dos famosos, mais um sucesso, como que é? Feliz, né? A galera atendeu o nosso pedido mais uma vez. Veio, lotou, bombou o Pantaneiro. Muita gente bonita. Rodrigão, meu amigo das antigas, já conhecia o Pantaneiro. Já tinha vindo aqui umas três, quatro vezes antes do Big Brother. Agora tem uma diferencinha, né? O antes e o depois. Mas parceiraço, super simpático, gente boa. E uma festa pra ficar na história aí do Pantaneiro. Rafi Cadela fazendo um pop rock que foi show de bola. E Flávia Aquino e Gabriel, sem comentários,
sertanejo do bom. E a galera vai até as 6 da manhã aqui pra cima no Pantaneiro. Com certeza, o Pantaneiro é uma casa mais voltada pro sertanejo mesmo, que agora tá com esse sempre de trazer famoso e tal. A galera tá curtindo bem isso aí. Tá legal, é uma coisa que eu gosto, você gosta, né? Tipo, a galera em geral gosta de se aproximar, de chegar perto do artista e tal. É uma coisa bem legal, uma sacada boa aqui, o Pantaneiro, uma inovação para a região. Agora, inclusive, dia 30, a gente está com a Ellen Gazzaroli. Olha só, uma moça que fez muito sucesso na SBT, fez sucesso a nível nacional aí já há uns 5, 6 anos. E vem aí trazer a beleza e o charme dela pra nós, aqui do interior, do oeste do Paraná, pra aproveitar. Bom, galera, é isso aí, a gente falou com o Matheus do Pantaneiro Bar, mais uma vez um grande sucesso, vocês puderam ver as imagens aí, agora a gente vai lá falar com o Rodrigão. Dois pés e eu faço o que você quiser. Me pede as estrelas, eu busco mulher. Apronto um regaço, mas faço você feliz. Esse negócio de ficar com o pé atrás só atrapalha. Tem que confiar pra poder gostar. Tem que acreditar. Se não for assim, pra mim não dá. Vem comigo, vem sem medo, que eu vou te contar meu segredo. Vou te mostrar como ser feliz. Oh, mulher, vem em mim com os dois pés e eu faço o que você quiser. Me pede as estrelas, eu busco mulher. Apronto um regaço, mas faço você feliz. Faço conta conjunta, te levo pra ponta de um leste. Te dou um talão assinado e um cartão. Pra que te negar meu dinheiro, se você é a dona do meu coração? Esse negócio de ficar com o pé atrás só atrapalha. Tem que confiar pra poder gostar. Tem que acreditar. Se não for assim, pra mim não dá. Vem comigo, vem sem medo, que eu vou te contar meu segredo. Vou te mostrar como ser feliz. Oh, mulher, vem em mim com os dois pés e eu faço o que você quiser. Me pede as estrelas, eu busco mulher. Apronto um regaço, mas faço você feliz. Faço conta conjunta, te levo pra ponta do leste. Te dou um talão assinado e um cartão. Pra que te negar meu dinheiro, se você é a dona do meu coração? Vem em mim com os dois pés e eu faço o que você quiser. Me pede as estrelas, eu busco mulher. Apronto um regaço, mas faço você feliz. Faço conta conjunta, te levo pra ponta de um leste. Te dou um talão assinado e um cartão. Pra que te negar meu dinheiro, se você é a dona do meu coração? Foi Pantaneiro Bar, a gente tá aqui com o Rodrigão do Big Brother Brasil 11. Ficou em quarto lugar, né, cara? Como que foi essa experiência? Cara, muito bacana. A experiência de ficar confinado lá, participar do maior reality show que tem no Brasil. E sair faltando uma semaninha, né? Por pouco lá deu pra chegar na final, mas foi bom, foi positivo. E é muito difícil ficar lá esse tempo todo sem família, sem amigos, sem informação. É muito difícil ou é bem tranquilo, assim? No começo é muito tranquilo, mas depois... É difícil você falar em amigo lá dentro, né? Porque é complicado. Às vezes tem pessoas que você acha que é seu amigo e não é. Você não sabe como funciona. Mas no final, quando começa a ficar pouca gente na casa, fica um pouco complicado, né? Fica... Qualquer lugar que você vai tá vazio, não tem nada pra você fazer. E às vezes fica, que nem aconteceu comigo, com pessoas que eu não tinha tanta intimidade. Então foi bem complicado o final ali. E os planos aí pro futuro, como tá trabalhando bastante... Viajando bastante, trabalhando no Brasil todo aí, graças a Deus, tá bem legal.
E agora focar a carreira de ator aí, me preparar. Quem sabe logo logo tá nas telinhas novamente aí, né? E cara, uma coisa que todo mundo eu acho que tem dúvida. Tem algum texto, alguma coisa lá, ou é a vida de todo mundo mesmo, cara? É vida real, cara. Lá Big Brother é vida real. Beleza, então, galera. É isso aí. A gente falou com o Rodrigão do Big Brother Brasil 11. A Juliana desapareceu. Não sei se foi pra longe nem aonde se meteu. Marcela, Natália, ninguém sabe aonde tá. Já tô quase desistindo. Alguém pode me ajudar? Alô? Oi, Rê, tudo bem? É o Bruninho. Oi, Bruninho, que saudade. E aí, vão mexer? Tava esperando você ligar. Me dei bem. Eu vou mexer também. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de A a Z. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem em mim, mulherada. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de A a Z. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem em mim, mulherada. Vamos mexer. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Vamos mexer, não importa quem vai ser. Já peguei minha agenda e liguei de A a Z. Vamos mexer, tô afim de uma balada. Cachaça que não falta, vem em mim, mulherada. Se deram bem, hein, Bruninho e Davi. Também quase um Z, né, meu? Bruninho e Davi, Michel Teló. Vamos mexer! Isso aí, galera, tá chegando no final, mas não tá fazendo o que em casa. Quem quiser contratar a gente pra fazer alguma festa, alguma balada, tiver que indicar pra gente, o telefone que tá aqui embaixo, é só você anotar, né? Com certeza, pode ligar pra gente que a gente vai até aí, fazemos a cobertura do jeito que você quiser. E eu quero falar agora da Cervejada Universitária, que vai ser dia 7 de setembro no Aruba, falta 2 meses, tem tempo pra se programar, é feriado, dá pra vir quem mora em outra cidade, então ó, pode ir lá que vai bombar. A primeira foi um grande sucesso, a segunda então nem se fala. É isso aí, galera, por hoje é só. Tá fazendo o que em casa?